Será que conhecemos realmente o nosso mundo? Será a realidade tal e qual como se apresenta perante os nossos olhos? São estas as dúvidas que lançam a exposição Submundos, do fotógrafo Carlos Filipe. O que vai estar exposto em Castro Verde vão ser uma série de 12 imagens que eu recriei nos últimos tempos e que focam variados temas, desde... Variados temas, atenção, esses são os meus submundos, foi as imagens que eu retirei. É que toquei vários aspectos, como a religião, como a tristeza, como a alegria, como o desespero. São imagens que transmitem um pouco o meu submundo. Curiosamente, começaram a despertar submundos também nas outras pessoas e totalmente diferentes dos meus. Carlos Filipe é fotógrafo profissional desde 2002 e decidiu juntar no mesmo espaço lugares comuns para que cada um possa encontrar o seu próprio mundo. Eu comecei-me a perceber que a mesma fotografia despertava em cada pessoa coisas totalmente distintas. Eu dou-te um exemplo, há fotografias que despertam muita alegria numa pessoa e conseguem despertar coisas muito negativas noutra. Submundos é a segunda exposição que Carlos Filipe realiza a título individual desde o início do ano. Depois da mostra a que chamou o portfólio, Submundos retrata uma pequena parte do seu trabalho. Um trabalho com uma característica bem definida. Eu costumo definir o meu trabalho como um bocadinho... Utilizo muito a palavra estranho, a palavra confuso, porque o meu trabalho não tem um fio condutor. Eu não sei dizer ao certo no que é que se foca o meu trabalho. O meu trabalho foca-se muito nos sentimentos, e também um pouco no meu dia-a-dia, nas minhas experiências, nas coisas que eu vejo, nas pessoas com quem eu falo. Natural de Aljustrel, no Alentejo, Carlos Filipe vive atualmente em Portimão e tem recorrido à internet como forma de divulgar a sua arte, um meio que tem dado frutos. Por exemplo, eu tenho uma pessoa que descobriu o meu trabalho na internet e que todas as exposições que eu faço, essa pessoa está sempre lá, faz as viagens que for necessário, e é uma pessoa que não me conhecia, que conheceu o meu trabalho através da internet e desde então tem seguido muito esse trabalho. Submundos é um mundo para descobrir em Castro Verde, vários submundos de portas abertas entre 17 de Abril e 3 de Maio.